acho que meio que aconteceu. Não foi assim uma decisão minha, foi vou ser um artista, eu vou, não tenho condições de estudar, eu vou ser um autodidata. Né? Na época nem sabia o que significaria ser um autodidata. Né? Isso começou bem no ginásio, na escola, sempre o desenho, a facilidade de trabalhar com as mãos, com a coisa, foi um diferencial. Essas coisas. Depois, muito tempo depois, surgiu a ideia de fazer artesanato. Também outras pessoas faziam, tá? Gostava de ver, gostava de aprender, olhando e aprendendo. Para mim era fácil, né? Outras pessoas achavam até mais complicado, mas para mim sempre foi fácil. E aí que me atraiu a ideia de fazer aquelas feiras, que tem feira de artesanato, feira hippie da época, né? E foi onde eu comecei a trabalhar com, tentar fazer desenho, desenhar praça, desenhar árvores, que já na escola já desenhava na carteira, já raspava com canivete, mas na feira isso não virou, de repente eu me encantei pela bijuteria. Um dos primeiros trabalhos, assim, de metal, de bijuteria, foi, tem uma correntinha que a gente chamava de preguiçosa, que era mais fácil de todo mundo fazer, pegava-se o arame e com o comprimento da ponta do alicate, fazia uma volta, virava, fazia outra, cortava, estava pronto cada ela. E era esse movimento repetitivo, o tamanho do bico do alicate, virava, trazia, cortava, virava, trazia, cortava, e depois ia se montando essa corrente chamada preguiçosa. Aí a indústria acabou criando uma máquina para produzir isso em massa, que antes não tinha, e a gente deixa de fazer aquilo que a indústria produz e cria outro modelo de corrente. E essa é o melhor e o pior do artesanato de rua, porque você está sempre tendo. Bom, porque você está sempre tendo que criar uma coisa nova, né? E ruim, porque a indústria vai tomando conta, vai dominando esse espaço. Eu via que as pessoas iam ficando fazendo a mesma coisa, e eu queria aprender mais do que eu já tinha, mais do que eu sabia, mais do que eu tinha aprendido. Então comecei a sair da feira. Né? Então eu considero que foi daí que eu iniciei a minha vida de artesão livre, autodidata, né? Porque eu nunca tinha ido aprender nada. Por aí assim foi essa data de 80, 79, 80, que eu deixei as feiras e comecei a trabalhar como particular, como criar objetos, criar peças. Quando eu deixei de fazer a bijuteria, quer dizer, nunca deixei de todo, mas aí eu comecei a experimentar a cerâmica, a argila. Para fazer a bijuteria a gente já fazia umas bolinhas de cerâmica, queimava, pintava, mas eu quis me aventurar a construir uma coisa maior, formas diferenciadas, orgânicas, figura humana, animais, e comecei a me encantar pela cerâmica. Esse período todo também foi interrompido quando eu, em 82, quando eu fiquei um ano na Força Aérea, né, que lá eu não me dediquei a nada praticamente, né, só não deu, só a fazer coleção de selo.
isso que eu fazia. Eu queria desenhar uma casa, não saiu uma casa. Queria desenhar um cachorro, não saiu um cachorro. Saiu outras coisas estilizadas que depois eu fui entender que não é que eu não sabia o que estava fazendo. Eu tenho a tendência ao surrealismo, depois que eu fui saber o que é o surrealismo. Depois que eu fui comparar os desenhos que eu fazia com a obra de Salvador Dalí e outros surrealistas da época, que eu comecei a me identificar, falei, então é isso que eu faço, é isso que eu sou. Tá? Aí eu me dediquei mais, consegui explorar mais o desenho, só que tinha uma dificuldade, que eu tinha medo de usar cor. Eu usava só o lápis. Então a cor sempre foi assim meio complicado para mim. E aí eu comecei, por conhecer o surrealismo, né? Falei, não, a cor precisa entrar, precisa fazer parte. Aí eu comecei a introduzir o lápis colorido junto com o lápis preto e fui trabalhando a cor. Aí esses trabalhos queriam sair do papel. Aí eu fazia teatro. Tem um grupo de teatro que eu estava participando e me convidaram para fazer, se desenha, tal, desenha e tal. Já é uma ideia de fazer um trabalho durante a peça, você faz? Eu falei, faço. Né? É que aquela ideia, que tudo que me pedia para fazer, eu fazia, né? Mesmo que eu não soubesse. Eu estava, sabe fazer? Sei, sabia nada. E aí, depois que ia pesquisar, ia estudar, ia ver, é assim, então eu vou fazer. E surgiu essa oportunidade de fazer esse trabalho nesse teatro, que durante a encenação da peça eu iria reproduzir numa das paredes do anfiteatro um movimento, um desenho a ver com o que estava passando no palco. Enfim, depois de muito suor, muito saiu. Deu, todo mundo gostou, foi legal. E naquela mesma noite, a primeira dama, na época, chegou para mim. Falou, você é o artista que fez o desenho? Eu falei, sim, sou. Você pinta óleo? Eu pinto. Né? Nem sabia o que era tinta óleo. E hoje, ela vai, daqui a pouco, ela vai ouvir isso aí, ela vai saber. Mas na época eu não sabia, nunca tinha usado tinta óleo, usava tinta guache, tinta coisa assim, coisa bem escolar. E ela falou assim, então eu quero que você faça um quadro desse desenho para mim, eu gostei muito. Eu falei, faço, sem problema nenhum, tava com as pernas tremendo assim. E aí foi que eu fui atrás de comprar tela, comprar tinta, testar, treinar, me habituar com os pincéis. Aí foi o meu primeiro quadro, uma reprodução de um desenho que eu já tinha feito em papel várias vezes, tinha estudado para fazer o trabalho na parede, e foi esse primeiro trabalho que eu fiz em tela. Felizmente, para mim, foi a primeira tela, já foi uma encomenda, né, que foi assim, fantástico. Abriu a oportunidade de pintar, que eu fiquei conhecendo a pintura a óleo, né, a tinta a óleo, e aí eu comecei a descobrir que também podia ser colocar em tela aqueles desenhos que eu tinha acumulado, já há anos que eu desenhava, e aí que eu descobri que o meu desenho, ele era mais do que um desenho separado, ele era um desenho sequencial. Eu começava, eu criava uma forma, eu desenhava e no outro papel, numa outra oportunidade, eu começava a desenhar colocando o que estava em primeiro plano e um em terceiro plano naquele desenho, e eu caminhava e fazia sequência, como se eu estivesse andando dentro de um mundo surreal que eu criei. E as imagens, os lugares que eu ia passando, eu ia retratando.
E na minha cabeça tá que eu andei, que eu fiz um círculo. Eu fui andando e fechei esse círculo. Eu criei cerca de. Acho que o que eu aproveitei foram 12, 13 telas, que sobrou uma só comigo, que essa eu acabei não vendendo. E as outras todas foram comercializadas. Mas elas, se eu colocar em sequência o papel, elas têm um horizonte, só que uma está ligada à outra. Ora eu estou no final do horizonte, ora eu estou aqui, o que está em primeiro plano aparece em terceiro, quarto, surgem formas. E foi uma experiência que teve um começo, meio e fim na pintura. Eu deixei de pintar por questão de sobrevivência, porque felizmente a pintura era mais difícil de comercializar e eu tinha que sobreviver, e aí que eu me voltei, deixando a pintura, me voltei para a escultura, que é um trabalho mais rápido, mais prático e mais aceito comercialmente. Senão eu teria continuado pintando. Depois que eu já estava construindo a forma orgânica, corpos, figuras humanas, assim de pequeno porte, mas de corpo todo, inteiro, eu também gostei muito, gosto até hoje, de trabalhar o movimento, tanto da peça em si, quando você põe ele em movimento, quanto o movimento espacial mesmo que a peça oferece, ela mesma se movimentando para completar a forma, a luz projetada, jogando também. É uma maneira de completar a obra. Eu gosto muito de juntar, fazer uma obra com duas obras, uma completando a outra. A escultura, para mim, foi o segundo passo da cerâmica. Foi quando eu compreendi que fazer escultura, esculpir, é quando você retira material de um todo, né? E aí você encontra, busca o elemento que já está dentro dessa massa, e você vai retirando. É um contato da mente com o material, e você vai retirando o que está de fora, e a forma está lá dentro te esperando. Uma escultura intuitiva, tal. Foi assim, mas a cerâmica eu usei a própria argila sem usar modelagem. Quando a gente modela um vaso, modela uma forma, ainda é uma modelagem, não é uma escultura. Aí eu peguei a argila e deixei ela ficar, quando a gente chama, no estado de couro, quando ela está dura, quando você não consegue mais modelar, só consegue retirar. E comecei a esculpir a argila. Aí eu comecei a procurar a pedra, descobri a pedra sabão, né? Afinal das contas, tem quase a mesma textura da argila seca que eu estava esculpindo, da argila estado de couro. E comecei a me aprofundar nesse conhecimento da escultura, que foi assim fantástico. Infelizmente, eu não tinha tanto poder aquisitivo na época para comprar várias pedras, esculpir, dependia só de encomendas. Mas foi uma escola muito importante para interiorizar o tridimensional, descobrir as formas, me aventurar para os novos materiais, assim, que foi sim muito importante para eu depois dar. Foi a modelagem em argila, foi a escultura em argila, foi a escultura em pedra sabão, né? E depois eu passei para o metal, para a chapa, para o arame de novo. A prefeitura criou a Casa do Artista lá em Santa Bárbara. Eu participei junto com outros amigos
E foi onde eu me aventurei a trabalhar com chapa, com solda de ferro pesada, as coisas. O Orlando Marques, um amigo, tinha feito um projeto, estava fazendo uma exposição, e como o momento político ajudou, né, na criação, o artista é tudo maluco, né? E a gente combinou com o prefeito que a gente dava mão de obra e a prefeitura dava o material. E foi confeccionado três obras de médio grande porte em chapa de ferro moldada, soldada, boleada. Um era uma peça, simbolizava a poesia, a outra o teatro, né? E a outra a música. E essas peças ficavam numa praça, no espelho d'água. Elas têm em média 3, 4 metros de altura. E foi minha primeira experiência. A gente levou um ano, mais de um ano, trabalhando nessas peças. Eu, como ajudante ali dele, aprendi, foi minha escola de escultura em metal, solda, maçarico, aquelas coisas todas que depois eu iria utilizar nas minhas obras. Então, o meu início de buscar a profissionalização do trabalho de arte foi através de buscar papel, buscar documentos que comprovasse que eu tinha capacidade para trabalhar. E a ideia foi através das oficinas culturais, que na época era uma coisa recente, veiculada pelo governo, e trazia artistas de renome, era interessante, como também artistas iniciantes, que no caso foi o meu caso. Logo depois eu também tive a oportunidade de ministrar aulas. Mas nessas oficinas eu vim trabalhar a cerâmica novamente, que foi a primeira oportunidade. Depois eu trabalhei técnica de desenho em nanquim, que eu nunca tinha mexido com nanquim, várias técnicas. Trabalhei impressão, xilogravura, linogravura, né? Na época eu me lembro desse nome, a Cisira Carpanese, né? Que era uma grande gravurista da época, e foi assim muito concorrido o curso dela. E tive a felicidade de no final do curso ela me convidar para ser um dos gravuristas dela, que ia levar uma exposição para a Europa, e precisava de mais gente capacitada para fazer, para gravar. E eu fiquei muito orgulhoso em saber que ela me considerou uma das pessoas capazes de participar, que eu já tinha um pouco de prática no entalho da madeira, e foi assim muito satisfatório para mim saber que eu fui reconhecido. Logo após o término desses cursos, em seguida eu comecei também, ofereci e fui aceito, comecei a ministrar também esses cursos, mais ligado à modelagem em argila, que eu tinha mais condições de passar o meu conhecimento. E tinha o forno que a oficina oferecia. Depois eu criei um forno também, com a ideia dos amigos lá de fazer um forno que ele funcionava com gás e lenha, que proporcionava outros acabamentos, outros meios de interferência na peça, coisa que ninguém tinha feito ainda, interferir durante a queima. Esse forno dava essa oportunidade de fazer essas experimentações. A modelagem aramado surgiu meio que por acaso, acho que ela que me achou, o aramado que me achou, estava me esperando no meio do caminho. Eu estava voltando para casa e eu meu caminho era passava por uma fábrica de peneira de aramado, e eu estava tirando os resíduos, né, as sobras, e a calçada estava cheia
de retalhos de peneira. E aí eu olhando, passando por cima, eu via formas, desenhos que essa malha de peneira fazia. Eu peguei uma do chão, ela se movimentou, ela movimentava na minha mão, eu entortava, puxava. Eu falei, nossa, que material fantástico. E na hora mesmo eu perguntei, falei, posso levar um pouco para mim? Falei, pode pegar quando você quiser. Aí eu abracei uma quantidade de arames e levei para casa, me rasgou tudo o braço, furou, sangrou tudo. Mas aquilo era tão apaixonante, aquele metal, aquela brilhava, movimentava, que eu comecei a moldar, a entortar, e a primeira forma que surgiu foi um peixe. Um peixe que eu já tinha visto no chão lá quando estava passando. Falei, isso parece um peixe, né, esticado, puxado assim. Aí eu comecei a trabalhar em duas dimensões mesmo. Amarrava, puxava a tela, entortava, sem alicate, sem nada, só puxando e depois eu fui recuperando, resgatando esses materiais que eu usava durante a feira, voltando a trabalhar de novo com um arame, agora em forma de malha, né? Antes era só o fio, agora era em forma de malha. Ele também parece assim, até que o material também evoluiu junto comigo. Dos curumins, eu comecei a ministrar a aula de artes, né, assim, acompanhado com a professora de educação artística, como proposta de bolsa para o meu filho que estava estudando lá. Então, ele era pequenininho, estava no prézinho, e eu ofereci, né, um curso de férias para os professores, para os alunos que queriam e tal. Daí a diretora falou, ah, mas se você quiser, né, vem, a gente vai montar isso sim, mas para o currículo, que eles tinham um dia de sexto período, que chamava. E comecei a dar aula nesse sexto período. E aí eles gostaram do resultado e eu permaneci durante uns 2 anos. Ministrando aula, desenho, modelagem, tudo que os alunos queriam fazer, a gente focava e tentava criar um produto final. Nesse meio tempo houve o convite para o educandário, que estavam precisando de alguém que trabalhasse com crianças carentes. E eu, sempre naquela ideia de enquanto eu estou trabalhando, eu estou aprendendo, eu fui também ter essa experiência no educandário, que foi fantástico, porque na OC eu tinha um contato com crianças do escola particular, primeiro mundo, tal, e no educandário eu tinha a outra ponta do iceberg, sabe? Era o contrário, era a população mais carente, não tinha nada, sabe, de tudo, né? E muito mais do que aprender, precisava ter companhia para aprender a fazer alguma coisa. O retorno afetivo eu tive muito mais do educandário do que da escola particular. Foi uma escola muito boa para mim. Eu criei um grupo de teatro dentro do educandário, que infelizmente durou pouco, mas foi muito interessante, porque foi com a interação das crianças, fazer trabalhar em grupo, que eles nunca tinham feito nenhum trabalho em grupo, um depender do outro. Eles deixei livre para eles escreverem, para eles criarem algum tema, a escola, eu ajudei a fazer o cenário, ajudei, orientei, e eles narraram, eles contavam o período que eles o trajeto que eles faziam da casa deles até chegar ao educandário, que era sair do inferno de Dante e chegar ao céu.
Mais ou menos isso, porque enquanto eles estavam na casa deles, a situação era. Alguns moravam com a avó, com o tio, com o irmão, com o vizinho, eram drogados, bebiam, apanhavam. Alguns tinham até que fugir de casa para ir até o educandário, que ia sozinho voltar, porque a família não estava nem aí. Então, tudo isso eles colocaram na peça. E tal, ponto de ônibus, teve um assalto no ponto de ônibus, briga, foi assim uma coisa tensa até chegar à porta do educandário. Lá eles se sentiam bem, tá todo mundo, se abraçavam, estavam um mundo que eles não tinham em casa, eles tinham no educandário. Infelizmente não foi bem compreendida. Essa lá só foi uma apresentação e acabou, foi extinta. O teatro, eu tive que sair do candado. Era uma embarcação que ela tinha, ela formada de três tempos diferentes, de três embarcações diferentes, uma escandinava, a portuguesa e uma, eu não sei nem dizer, é um aqueles barcos de junco feito pela Oceania, sul da África, que não usava madeira, usava feixes de junco. Eu cheguei nessa conclusão com uma pesquisa que eu fiz para saber quem realmente chegou no nosso continente, né, em primeiro lugar. E a história diz que houve uma visitação ao nosso continente, uns 300 anos antes, pelo norte, os escandinavos. Depois houve essa. No sul houve uma incursão vinda do sul da África para cá, onde eles levaram daqui, se reconhece lá. Desenhos de animais lá datados de antes do descobrimento do Brasil aqui, antes de 1500, que só poderiam saber do macaco-aranha, do tamanduá, de outros bichos que tinham aqui, né, se alguém tivesse aqui. E esses desenhos, esses objetos estão lá datados de antes da visitação de Cabral aqui. Depois de 2001, fui convidado a fazer um projeto de decoração de uma boate temática aqui em São Carlos. E como eu nunca tinha feito isso, eu falei, sei fazer sim, né? Vou fazer. E aí também foi um trabalho muito bom, gostoso de pesquisar, de entender a temática egípcia, que era a boate chamada Faraós. E também foi, acho que 6 a 7 meses de trabalho para concretizar do chão ao teto. De repente eu ia fazer só algumas coisas e o trabalho foi surgindo, acabou ficando todo o trabalho de decoração do chão ao teto, passando por minhas mãos e eu orientando, desde o trabalho de pedreiro, de piso, de vidro, de telhado, de coluna de iluminação. Eu acabei abraçando tudo e foi um trabalho muito bom. Aprendi a ler alguns caracteres, a escrever algumas frases em egípcio, daquela dinastia em particular, né? Na época, a gente achou até assim que não era tão necessário, que pudesse ser uma coisa só mais fantasia, mas eu me dediquei a fazer um processo bem minucioso para representar, e o resultado foi que depois da inauguração houve uma repercussão da propaganda muito boa, e numa das pesquisas que fazem jornal, revista, a boate Faraós aqui foi cotada como a melhor casa temática do estado de São Paulo. Thank you.
o meu trabalho com a USP, o meu contato com a USP, ainda surgiu, ainda quando eu estava trabalhando na marcenaria, que eu tinha aquele ateliê improvisado, eu tive a oportunidade de conhecer o professor Sérgio Mascarenhas, que apareceu lá atrás de alguém que pudesse fabricar para ele a escultura do Janus. Foi o meu primeiro contato com ele, foi através de fabricar para ele a divindade romana, o Janus, que é uma figura que tem duas faces, um velho e um jovem, que simboliza o passado, o conhecimento, a sabedoria do passado, e o jovem, que é a olhar para frente, para o futuro, né, com novos empreendimentos, mas com a sabedoria, com a ponderância do ancião, do passado. Essa é a filosofia romana da época, do início do Império Romano. Mas enfim, depois que eu produzi, que eu fiz essa peça para ele, ele gostou muito e me convidou a fabricar uma outra peça para o Instituto de Experiências Avançadas da USP, que era um Einstein, tamanho natural, que aí, juntando todas as técnicas, o aramado, a modelagem, a argila, a resina de poliéster que eu estava usando para fabricar essas peças, eu construí o Einstein, que até hoje está lá no Instituto de Experiências Avançadas, e nesse meio tempo ele me convidou a trabalhar com ele como assistente dentro do instituto. Que eu tinha parado de estudar, já não estava estudando, e ele considerava que não, o artista tem que estudar, tem que saber, tem que conhecer, tem que estar pronto para enfrentar a vida. Tal. E ele me propôs a trabalhar dentro do instituto, e eu aceitei, e pronto, era um meio período, na época não tinha nem perspectiva de pagamento, de bolsa, depois é que surgiu uma bolsa, depois de uns 6 meses que surgiu uma bolsa, e eu fui contratado como auxiliar administrativo, né, e ingressei no curso de licenciatura plena em História, que é uma coisa que eu já fazia. Gostava de fazer pesquisa, gostava de história, gostava, colecionava muita coisa, toda a história sempre esteve perto de mim. Quase como a ideia do desenho surreal, eu já fazia, mas não sabia o que estava fazendo. Né? E história foi um caminho muito bom, muito, muito interessante, e me deu uma formação, um conhecimento, que eu não esperava mais tá dentro. Hoje eu estou formado e estou usando a história como um instrumento de trabalho. Tá? Eu acho que o meu trabalho tem caminhado, tem eu tenho sempre estudado muito antes de produzir qualquer coisa, seja no desenho, seja na decoração, e esse trabalho dentro da universidade me trouxe muito próximo da ficção científica, me abriu caminho, né, para utilizar muito da ficção científica nos meus trabalhos, uma coisa que me agradava já desde de criança, desde escola. Uhum. Que o meu primeiro livro que eu li, né, em escola, foi do Júlio Verne, né, que foi a Viagem ao Centro da Terra. Uma das obras que eu estou realizando com o melhor acabamento, que eu estou
estou fazendo, porque a cada obra a gente tenta melhorar, adaptar, evoluir, né? E eu estou construindo o busto do Júlio Verne, que é um desejo antigo, aperfeiçoando toda a técnica que eu chamo de aramado moldado, né? Que é a partir daqueles primeiros trabalhos em bidimensionais, eu desenvolvi a construir tridimensionalmente com a tela de peneira. Meu desejo é construir obras que permaneçam, que descrevam parte do tempo que estamos vivendo. Acho que essa é a função, a principal função do artista no mundo.